Pessoal, vamos. Eu sou. Quem não me conhece, eu sou o Borim. Sou o Borim. Vocês querem me acompanhar numa fazenda antiga, abandonada? Querem me acompanhar? Vou mostrar pra vocês. Vocês querem vir comigo? Lá dentro? Ok, então eu vou pegar a filmadora e vou acompanhar vocês, ok? Muito bem. Então, ok. Então, já que vocês estão aqui, vou acompanhar.